Sandra Zanuto aqui. Esse é o primeiro episódio desse podcast que começa a ir ao ar a partir desse episódio. E certamente, né, faz algum tempo que eu tô gestando esse esse, esse podcast, essa ideia aqui que não tem nem nome, aliás, ainda, porque é a minha audiência que vai me ajudar a colocar o nome, eu conto com a colaboração de vocês. Mas pensando em como seria esse primeiro episódio... E aí eu aproveitei, assim, consegui fazer um manejo nessas agendas. É, eu estou muito feliz, estou até nervosa, assim, com meu coração batendo bem forte por ter conseguido trazer para esse primeiro episódio que inaugura, né? Um novo canal de comunicação, uma nova forma de, de contribuir gerando conteúdo de valor, né? Para quem... Me segue, enfim, para quem está precisando desse conteúdo. E é com muita emoção e com muita alegria no meu coração que, no meu primeiro episódio desse canal de podcast que ainda não tem nome, eu trago uma pessoa que é tão estimada, tão querida, tão valorosa. Eu diria até armada por mim, porque eu tenho muito amor, é um Querida. amor de irmãos. <laughs> Luiz Fernando Garcia. Sou eu Deus aqui Deus vocês. <laughs> Primeiro, parabéns, é uma alegria estar com essa mulher. A gente construiu. Tantos anos juntos, quantos Sim. anos são? Desde 2016 já. Desde 2016. E Seis a gente anos. já construiu produto junto, junto. casais que Aham. dão certo, Aham. já fizemos tanta coisa, Sim. ficamos na magra juntos. juntos. Então, Deus, assim, é um prazer. É, parece uma vida. Como Sim. corre? Vida de psi. A gente tem que elaborar tanta coisa que elabora o que seria natural, a gente ficar parado, né? Até mosquito te dá insight, <laughs> até besouro. Então muito com bom, carinho. Estamos aqui. Vida é assim, até mosquito <laughs> dá insight <laughs> na até gente. Até mosquito <laughs> dá insight e ocupa, né? Tudo que tudo que você tem que gastar, o Einstein dizia que quando você pega muita coisa na mão, você cansa todo o cérebro. Então, o cérebro, ele se cansa por qualquer coisa. Se você fica todo o tempo analisando, tendo insight, quer dizer, no final do dia, então, se sofre mais do que a norma, <laughs> pelo menos é a minha hipótese. Nessa situação, nessa condição, a ignorância é uma benção, né? Uma benção. Você é sabe que a gente já, já falou sobre isso naquele filme, Um Método Perigoso, que é a história do Jung com o Freud, uma dica ah, para quem está ah, nos vendo. Ah, muito bom. E aí, o Freud não tinha grana, o Freud era meio pobreta. E o, o, Jung, o Jung era casado é, com uma, vamos considerar hoje, uma né um, uma das parentes é, do, do Bonaparte. Eu não sei se era bisneta ou tataraneta, ela tinha muita grana. E ele, o, o Jung, era bígamo. Ele acreditava que quando se soltava. Né, quando a gente deixava o flow acontecer mesmo no setting terapêutico a gente estaria achando espaço para alguma coisa inusitada acontecer que podia ser um mandato da tua vida uhum. e o uhum. Freud pelo amor de Deus né, dentro do setting uh, se tem a neutralidade não pode acontecer isso uhum. e quando eles estavam assim estavam começando a se desgastar eles estavam indo para Nova York. Numa, num navio, o Freud na terceira classe e o Jung ah. bacana na sacada da <laughs> primeira classe. Então era o Jung que autorizava ele vir. Aí ele estava um pouco desgastado, porque o Freud estava engolindo aquele sapo, e aí ele, ele subiu, ele mandou chamar, o, o Freud subiu, e daqui a pouco Freud acendeu um charuto, e aí conversando e tal, ele falou: e aí, o que, que você acha? Ele disse: Estamos levando a peste. Aí Jung virou para ele: Esse conhecimento não é para qualquer um. Nós estamos levando conflito para os Estados Unidos. Ele já que sabia. Na, ele na hora ele já que, sabia. que começa a pensar muito em si, <laughs> você perde um pouco da vida simples, a vida prática. Sim. Então, cada um sabe a delícia e a dor do que é. Né? Então, para os psis, a gente tem que pensar todo o tempo a gente e outro. A gente só vai com o outro, até onde a gente consegue com a gente. Então, esse é teu legado, e o meu, com muito carinho, está aqui contribuindo Não, contigo para esse universo psi. A psicologia vai ter que chegar em muitas áreas. Agora, Sim. a partir de 2023, pós-pandemia, entre outras coisas, vamos ver o que rola aqui, eu conto um pouco, mas a psicologia muda e as pessoas vão precisar de uma, de uma condição melhor uhum. da psicologia. Antes de a gente entrar na, na pauta, né? Relacionamentos, uhum. uh, te botei em roubado hoje, né? Ah, é? <laughs> eu queria só falar um pouquinho desse contexto, assim, né? Como é que. Quem é o Luiz Fernando Garcia e uhum. como é que o Nando chegou na minha vida? Porque para vocês é Luiz Fernando, para nós aqui é Nando. Uhum. Mas, então, a gente se conheceu lá em 2016 e eu conheci o Nando no ambiente dele, né? Que é um ambiente. O Nando. Primeiro, ele é um dos. Eu gosto de falar que acho que talvez um dos cinco grandes psicólogos que eu conheci na minha vida, assim, grande parte, eu acho que da psicóloga que eu me tornei foi do que eu aprendi com você, né? Então, meu Deus, é uma honra para mim e um privilégio não só ter passado esses anos aprendendo com você, mas também de ter me tornado uma amiga, né? De ter você na minha vida. E eu vou, eu vou falar uma coisa muito, é claro que diz respeito sobre mim, mas Acho que nesses seis anos eu nunca tive um momento ao lado do Nando que eu não aprendesse algo. Então, se você está começando a assistir ou ouvir esse podcast agora, né, ou assistir pelo YouTube, eu tenho certeza absoluta que você vai tirar grandes insights, confrontações, reflexões para a tua vida e espero que grandes, profundos aprendizados também, né? Então, quando eu pensei na pauta, claro que a pauta seria relacionamento, mas eu falei eu não preciso nem fechar, entende? Eu posso trazer algo, porque qualquer coisa que eu for perguntar para o Nando, vai sair coisas relevantes, porque não tem como bater um papo com esse homem sem ser profundamente tocado. Então, eu conheço <laughs> o Nando nesse ambiente dele, que é um ambiente empresarial. O Nando, talvez, hoje, acho que é o maior psicanalista, terapeuta de grandes empresários. Né? O Nando tem... Aí um grupo é, de psicodinâmica para donos de negócio, do qual eu fiz parte lá em 2016, uhum. é, durante dois anos e meio, que foi assim um, um MBA na minha vida, isso, né? É isso. Um, não só para Lisandra profissional, mas um, enquanto pessoa foi um, um ganho. A gente pode fazer um podcast só para falar do GD, da minha experiência do GD. Vamos eu, vou falar a hora que você eu vou adorar. Eu vou adorar. Eu estando aqui em um Floripa para tu dar um toque, eu venho. Sim, tá? até porque eu acho que eu tenho uma experiência do GD de ter feito GD com o meu marido, com o Bruno. Uhum. Ah, sim, com o Bruno. E, e aí mexeu muito no relacionamento, uhum. né? Foi incrível, foi incrível. Uhum. Mas enfim, vamos voltar aqui. Aí primeiro eu queria que você então falasse um pouquinho do teu trabalho para as pessoas também poderem te acessar. Depois de hoje eu tenho certeza que elas também vão querer te seguir, né? Então uhum. fala um pouquinho, uhum. Nando. Bom, primeiro, taco Taco ali é, é um carinho enorme porque a alma da Lisandra, ela sempre teve aberta ao aprendizado. Então, diferente do que a gente imagina, né? Tudo vale a pena quando a alma não é pequena. Depende com quem a gente se relaciona. O caminho aprendizado não se estabelece, não, estabelece, não se estabelece um flow, né? Uma retroalimentação. E aí o canal fica fechado tanto para o aprendizado quanto para a troca. E ali, desde o primeiro momento, o Alisandro, o Bruno, a abertura deles para o aprendizado e para evolução é muito grande. E aí, como a Alisandra está dizendo, né, todo mundo aprende um pouco quando está do meu lado. Eu, eu tenho, de fato, uma questão sobre contribuir com o desenvolvimento psicológico das pessoas. É, tirando a demagogia do mundo digital... É uma missão mesmo, né? a demagogia, porque eu digo que alguns dizem algumas coisas relacionadas à própria missão e outros, eu diria, que mentem sobre a própria missão. Então, como é uma coisa delicada, eu acho que a psicologia nasceu comigo desde cedo. Assim, eu perdi meu pai cedo, com, com 11 anos, três filhos mais velhos, eu mais velho. Essa precocidade que se desenvolve na gente, logo de cara eu fui parar numa comunidade religiosa, o que permitia. Eu me lembro quando eu era pequenininho, uh, nessa, nesses encontros onde meu pai e minha mãe iam, uh, desde pequeno a gente tinha uma dinâmica que, quando a gente ficava um final de semana em encontro de casais, eu pequeno fazendo as oficinas de papel machê, de, ao final. É, tinha uma brincadeira que era paraíso e purgatório. A ideologia era católica, apostólica, romana, e paraíso e purgatório era o que, que eu gostei de brincar com você e o que, que eu não gostei. Desde cedo a minha abertura para feedback foi muito grande. Quando eu encontro pessoas que eu tenho troca, é um deleite para mim estar tá perto. Então, ao mesmo tempo que eu sou bastante requisitado, eu fujo muito, porque a minha troca social é mais baixa. Então, como psicanalista, psicólogo, com notório saber empreendedorismo, que é um pouco por que, que eu fui cair nessa seara dos negócios, mexer com a educação, instalei o um empreendedorismo no Brasil, depois entrei no doutoramento de neurociência, que não terminei, porque não tenho tempo para estudar como um acadêmico, mas CEO da COGNI há 25 anos e começando a entender o que, que é esse universo digital agora. Esses grupos que a Lisandra disse são 73 até hoje. Cada grupo fica comigo 16 meses, com dois dias de imersão por mês. Eles vão aprendendo um pouco da psicologia clássica. Então, psicologia é uma coisa, psicanálise é outra coisa. A psicologia roubou um pouco da psicanálise, mas um psicanalista tem uma formação independente. Então, é muito legal ter a administração, ter a psicologia, ter a psicanálise, ter o empreendedorismo, ter a neurociência. Nos traz uma qualidade de, como eu disse, brincar com mosquito. Pensar o porquê que, muitas vezes, um animal como o nosso cachorro, como o nosso gato, tem padrões que, muitas vezes, nos causam insights, de fato. Uhum. Então, esses grupos, nesses 22 anos, em cada grupo desse eu tinha. 1.500 funcionários, 50, home office, quem estava começando a trabalhar? Uhum. A ecleticidade nesses anos são 50 mil horas de trabalho com isso. Então, me sinto muito à vontade, desde trabalhar com uh, doutores até grandes CEOs, personalidades que vocês conhecem. Agora, no escritório novo, eu tive que pôr um, um banheiro na minha sala, que o escritório. Eu já saio falando, analisando, né, uhum. já vou terminar. Que o escritório, <laughs> o escritório, ele é esse, esses prédios modernos que o banheiro é, é no andar para todas as salas. Uhum. E aí eu tive que pôr um, um banheiro na minha sala porque existem pessoas que vêm com seguranças e tem aquele protocolo depois uhum. das 11 e 30 da noite para para eles irem no banheiro tem que trancar o andar. Então o que a Lisandra disse é que meu sete terapêutico ele é permeado né, é, permeado por grandes personalidades, desde a política até, então, com incursões por muitas coisas. Então, o mundo corporativo, eu tive uma experiência muito forte, uma delas que me iconizou muito foi manejar a cultura da compra do Bradesco para o HSBC, dentre outras coisas, montar o banco de talentos da Votorantim, Kimberly Clark, entre outras. No mundo de negócio, eu me construí com eles. Nem todo empresário é empreendedor, nem todo empreendedor é empresário. Então, eu aprendi me tornei um especialista sobre a mente de empreendedores. E no mundo institucional, Ministério da Educação e Cultura, Ministério Público de Contas, que gerencia o planejamento estratégico, entre outras coisas, tenho oito livros, quatro best sellers e chega de me apresentar. A ideia é sempre muito gostoso a gente se relacionar com quem se tem troca. E tem um pensador do humanismo dentro da psicologia, que é um tal de Carl Rogers, que ele vai dizer, qualquer relação madura de troca dual é elaborativa. Quer dizer, quando você tem alguém maduro para conversar e tem troca, essa conversa com alguém mesmo que seja dual, né? duas pessoas, uhum. também é elaborativo nos reconstrói por dentro. Uhum. Então, não é só você que ganha quando eu tô com você, tá <laughs> ah, bom? Vamos à frente. Bora. Bora falar de relacionamento? Bora. Então? Bora falar de relacionamento. Uma coisa tão delicada, tão Sim. linda tão bonita, mas tão perdida e, né? nos mundos... Tão no desafiadora. Mundo, é, desafiadora. Uhum. A pós-modernidade deu realmente uma bagunça para a gente se encontrar de novo, né? Sim. A gente depois dessa pandemia, né, bateu o recorde do número de pedidos de divórcios em vários países. O Brasil foi um deles. Começou lá na China, depois foi uhum. para alguns países da Europa, depois Estados Unidos e o Brasil não fugiu disso. Eu queria ouvir você assim falar um pouco sobre isso, o que, que você acha que aconteceu, né, nesse período da pandemia que levou então os casais a de fato sucumbirem às suas relações. Uhum. Olha isso é papo para duas horas. Duas horas né? não, superficialmente. Vai me interagir, vai interagindo, me cortando assim tá. para não me tornar. Tá. Mas tem muita coisa para falar sobre isso. Ali na entrada da pandemia, entre março e abril maio, eu tive acesso a, a um painel, painel é um tipo de estudo que se encomenda, né? uhum. então existem duas grandes multinacionais trabalhando com isso: a Norton Pesquisa e a McKinsey. Eu tive uhum. acesso ao painel Covid, um painel sempre a gente assina para receber a pesquisa no próximo ano. Foi a primeira vez que a se abriu para compra imediata que foi o painel Covid. Eu tive acesso porque atendo uma família aí é, importante e, e uma das filhas é sócio dessa grande sócia dessa grande empresa e eu acabei comprando a parte que me cabia. E ali já apontava é, são quatro novos normais. Então agora a gente está no quarto novo normal que vai até agosto de 2023. Lá no início, já abril, maio, eles já apontavam três modificações na gente. No primeiro novo normal iria acontecer a infidelidade, tanto do consumidor relacionado à marca quanto algumas pessoas que o casamento, que os relacionamentos estavam instáveis por conta do contato e ausência de espaço para elaborar a frustração do casal, porque quando a gente precisa trabalhar algumas questões de desgaste, muitas vezes na pandemia a força centrípeta que se estabeleceu, né? a segurança estava para dentro da, do lar, então tudo se voltou para dentro. Então, para alguns casais isso se tornou um quartel, um aprisionamento. E existe uma coisa que aparecia que era no máximo cinco vínculos, que geralmente eram os familiares. Então eu vou numerar cinco coisas que aconteceram e se, se intensificaram. Na hora que vem um ambiente trancado, que você não tem espaço no sentido físico, temporal, afetivo uma disponibilidade que encontra um tempo para você elaborar a briga que foi há uma hora atrás, é, alguma questão relacionada à tua mãe que veio e fez uma cagada na casa e você não gostou e não tem espaço para falar disso, ela sai da vontade de falar disso para jazerar, isso intensifica. Um... Então, a ausência de espaço proporcionou a intensidade do desgaste entre casais, do espaço mesmo físico que leva ao afetivo, a, ao tempo, a disponibilidade de elaborar a frustração e, e etc. Okay. A segunda coisa é que a comunidade psi não estava treinada, nem o conselho tinha espaço e condição para, naquele momento, ainda no primeiro semestre, levar a possibilidade da saúde mental para a internet. Então, muitos daqueles que se tratavam e muitos do desenvolvimento daqueles que queriam buscar alguma coisa para se organizar, a internet chegou um tanto quanto tardia. Quer dizer, a realidade dos profissionais de psicologia, vencer a resistência é, com o mundo virtual, é, o receio do conselho inibir qualquer manifestação pela internet a ausência de prática do que seria tratar alguém à distância. E a, o preconceito do próprio psíquico não conheceu o que seria o tratamento online. Uhum. Então, esse segundo fator, a ausência de rede, de apoio, favoreceu mecanismos que se intencionavam. Eu não sei se eu quero ficar com a pessoa. Eu não sei se... Então, intencionavam um outro olhar. Não aguento mais. Então, a ausência da gente no mundo digital, e que bom que o conselho acordou, uhum. né? porque eu acompanhei o conselho de perto, eu queria dizer, isso favoreceu a intensidade de relações em desgastes se uh, separarem. A terceira coisa, quando se tem a força centrípeta, se volta para dentro, dos cinco vínculos de maior confiança estavam a família. Então, era comum que a família de um dos cônjuges. Invadissem a individualidade e o espaço do casal. Então, como, como Freud dizia, se tu me permitir, algumas palavras, em, é, quando a gente entende um pouco a psicanálise, as traduções é, são feitas do alemão, e o alemão é a língua mais complicada, depois do, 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 dos orientais, de conseguir achar o melhor significado para as palavras. E o Freud trouxe uma palavra em alemão, em alemão que chamava ambiente Heimlich. Ele cita quando ele ganhava de presente os, uh, os chalés nos Alpes suíços para fazer férias de inverno. Os chalés eles eram em regiões onde pegavam eram mais baixas. Então eles tinham uma rampinha. E quando tinha nevascas muito fortes, eles tinham que ser avisados constantemente para pegar a pazinha e tirar a, a neve. Trancava a porta e a, a enchia e, e trancava tudo. Então não dava para sair. Então ele e a Marta eles tinham que revezar. Um, que era um procedimento: dorme duas três horas, aí o outro vai descansa duas três horas, porque no meio da noite pode encher e eles não conseguirem sair. Uhum. Ali é quentinho, porque o fogo acontece, mas acaba a lenha, então tem que sair. Ali é quentinho, dá vontade de dormir, mas ao mesmo tempo tem que monitorar o frio do lado de fora. E esse ambiente Heimlich, a palavra quer dizer, ao mesmo tempo que é acolhedor e confortável, é assustador, porque se você fica ali, dá vontade de ficar dentro do chalé, porque está quentinho, porque lá fora está rolando uma nevasca, etc. Ao mesmo tempo que você tem que ficar ali, de repente você pode morrer sem lenha e soterrado pela neve no frio. Então, ao mesmo tempo que é acolhedor, a família vem para perto, um dos membros da família se associa mais a um cônjuge. Então, vira quase um nós contra eles dentro da sala. Então, dentro da sala Entendi, ou dentro da cara. casa. Então, o ambiente Heimlich foi a terceira condição. Quer dizer, ao mesmo tempo que somos nós, o convívio e, e eu diria, o direcionamento do afeto para lidar com as dificuldades do lar, né, uhum. com todo mundo junto, leva os pais ou uh, os pais do casal. Um, apoiar questões no cônjuge, que muitas vezes o cônjuge se sentia rejeitado, traído e assim por diante. Uhum. Então, o terceiro motivo é que o ambiente heimlich era um primeiro momento bom, mas se intensificou desavenças familiares ou entre o casal, pelo, pelo jeito da família se relacionar. A quarta coisa... Uh, a gente sabe dos transtornos, né, tanto de humor, depressão, ciclotimia. Timia em, em, é, na psiquiatria, timia é humor. Né? Então ciclotimia era humor. Existem pessoas que o humor ele é, ele é cíclico. A, hip, a, a hipomania, que são indivíduos muito acelerados com megalomania, impulsividade por aquisição, possibilidades sexuais, e entre outras coisas... Durante a pandemia, esses eh, transtornos de humor e os transtornos de ansiedade se intensificaram, porque o, o córtex pré-frontal, aqui, o, nessa região do cérebro, ele neutraliza a estrutura da amígdala cerebral. Já estou terminando a quinta, estou né? na quarta. Ele, ele neutraliza a amídala cerebral, que é a estrutura da ameaça, do medo. Só que, quando alguém não consegue ver o que tem que fazer ou para onde vai, a amígdala fica cronicamente ativada. E isso permitiu que alguns que tinham predisposições, a alguns transtornos, se intensificassem, inclusive o transtorno de mania, que foi o recorde mundial também no Brasil. Né? Então, para pensar. A intensidade da falta de elaboração das predisposições de humor e de ansiedade romperam desgaste entre os casais. E quinto, que saco conviver com a mesma pessoa onde eu não tenho oito horas para sair e trabalhar fora. Acúmulo de funções, vínculos obrigatórios, é, divisão de atividades que ambos não estavam preparados fazer junto. Eu diria que saturou casais que não tinham um amor nuclear. Então, quem passou por isso melhor foram aqueles que, que eu não sou religioso, mas a religiosidade traz um termo chamado uníssono. Nossa. Nós, uma coisa só. Uhum. Né? O verbo se fez carne, a carne. O, o, esses, essas metáforas estão dizendo: abandonarás pai e mãe uhum. e, e serás né, um para o outro. Ser uníssono tem um amor nuclear que a tolerância permeia o convívio. Então, muitos casais mais funcionais, uhum. quer dizer, nunca pensei do porquê a gente está junto, a gente funciona bem, intensificaram, é, é, eu diria, precipitaram um movimento de separação. Então, fico com cinco questões que me chamou atenção: uhum. a tendência à infidelidade. Uma coisa importante que já apontava lá a pesquisa, uhum. a, a interação por um ambiente que a gente não tinha tempo para respirar. A terceira coisa, a importância dos, uh, do, do mundo se não ter chegado para as pessoas terem um pouco mais de suporte por conta da, da questão do virtual. A quarta coisa, essa condição uh, de. Alguma, de alguma forma a família precipitou desgastes, a f... pai, mãe, etc. Uhum. E a quinta, temos que fazer tudo junto, e a gente não estava pronto para isso. Uhum. Então, casais que tinham uma fissura no relacionamento se intensificaram pós-pandemia. Uhum. Então, isso para mim são questões que me chamam os olhos. Né? E depois a gente vai ter outras questões, né? acidentes uhum. aumentaram, é, é, o uso, de uso, uso de drogas, uma série de outras coisas, mas essas cinco coisas, para mim, foram determinantes no processo de separação pós-Covid, que não aconteceu só aqui no Brasil, como você Sim. citou. Sim, muito bom, muito bom como saber é muita coisa é muita né coisa, toda vez coisa, que eu faço Deus um podcast eu saio falando bicho, todo mundo calma, pega calma, papel calma, calma, e anota <laughs> manda bom agora mundo pós pandemia uh -huh. né? sabe que eu recebo muitas perguntas no direct nas caixinhas por e-mail e uma das perguntas né muito uh, que aparecem bastante frequência hoje é como saber se acabou? Como saber se é hora de partir? Ficar Olha. ou partir? Meu Deus, como as pessoas. E a ah, uma coisa bem interessante: eu estava ouvindo um podcast de um psicanalista que eu gosto muito, o Guilherme Fati. Você conhece? Não. Muito bom. E ele estava falando o seguinte: que antes, na clínica dele, um, as pessoas. apareciam muito mais pessoas para buscar ajuda para superar a separação, né? Que é o que as pessoas me buscam. Buscam a mim hoje. Uhum. Ele falou, pós pandemia e nesses últimos tempos, as pessoas hoje vão buscar ajuda na, na clínica. Para se separar. Porque querem se separar, mas não conseguem sair da relação. Uhum. É para falar sobre isso? Uau! Ó! Oh. Uau! Mas né? pode chamar Uau. mais um. Quera aí, pode vamos anotando que uvinha. vai sair mais uns três podcasts daí. É então eu acho, eu justamente entendi. é que tem a ver com essa pergunta né como uhum. que eu sei que o relacionamento acabou é claro que tem essa pergunta a gente teria que trazer um contexto histórico até né porque uhum. a função das relações hoje é muito diferente da função das relações que tinha lá no século passado uhum. né então hoje as relações entram na nossa vida para ser essa coisa de me realizar né eu quero alguém que me realize mas eu queria te ouvir assim que que como que, que você pensa isso Aham. Uhum. Se, se é possível ter clareza, ficar ou partir, como uhum. saber se é hora de partir, uhum. né? como saber se é hora de ir embora, como saber se acabou, como que é isso? Uhum. Eu vou começar de, de, de frente para trás. Né? Quando você diz clareza, nada é claro para o ser humano. Né? Tudo, eu diria que quando a gente precisa tomar uma iniciativa mais severa, é, entrando um pouco no mundo da psicanálise, a negação é mãe de todas. Né? De todos os 13 mecanismos de defesa, você só consegue usá-los se existe uma mãe por trás, que é a negação. É uma defesa que eu só posso ter alguns mecanismos de defesa para poder sobreviver se eu nego que é comigo, se eu nego que a situação pediu outra coisa. Então, a negação é parte inerente do nosso funcionamento. Para eu estar aqui contigo e sair correndo e a gente conseguir arrumar uh, a agenda, a negar. eu tenho que negar coisas que estão acontecendo agora para estar aqui. Uhum. E foge ao meu controle, porque ela atua para me auxiliar, para me manter no centro. Quando eu penso a negação, qualquer determinação de algo que precisa se transformar, a negação se intensifica. Por conta da angústia. Então, quanto mais angustiado o indivíduo ficar, mais defesa ele vai ter. Na medida que ele nega, o outro passa a ser o problema, não os dois. Nós sabemos, né, meu setting, é, mexo com, com casais e mexo com casais em dissolução, mexo com casais de relacionamento liberal, de relacionamento aberto, que são coisas diferentes, com swingers, que são coisas diferentes. O que, que a gente percebe? Quando a negação já é presente, nitidamente você vê que um não combina mais com o outro, nitidamente eles vão reagir no primeiro momento acreditando que não é possível a separação. E aí, isso intensifica o desconforto. É como se você morasse numa casa que você não tem a chave para abrir. Então, você fica muito angustiado, te trancaram ali. Mas você vai morar nessa casa morando aprisionada, mas com a chave na mão. Com a chave na mão, dá uma sensação que você pode sair a qualquer momento, mas você não consegue sair. Então, a primeira coisa é que a negação passa a fazer parte de um monte de fantasias que começam a acontecer. Por quê? A partir do momento que eu nego, que eu difa, nego, gente, quando eu falo nego, não é consciente, né? Mecanismo então, de defesa. é o mecanismo de defesa. Então, eu penso, como é que seria eu me separar? Seria a melhor coisa do mundo. Eu acho que eu não posso. Ele está negando o sofrimento que vai se colocar dentro da relação. Só que quando ele põe o pé para fazer a separação, eles oscilam muito por uma questão. Será que é realmente isso que eu quero? A ambivalência passa a tomar conta. É um segundo estágio da negação. Nesse segundo estágio, acontece um boicote no casal. A relação do casal começa a se judiar. Um começa a punir o outro. Os dois primeiros sinais é a ausência de diálogo, não se tem troca. Então, quero falar de mim, você nunca me ouve. Você quer falar de você, eu nunca te ouço. Uhum. E, na realidade, eu não tenho mais interesse para te ouvir. E, na realidade, eu só estou centrado em mim e nos meus desejos, sufocando o espaço do diálogo. Então, o silêncio começa a fazer parte do relacionamento. Como se lidar com isso? A primeira, a primeira coisa que eles fazem é buscar atividades separadas. Então, tem muitos homens, por exemplo que vão se ocupando, se ocupando, se ocupando para chegar em casa mais cedo. Tem muitas mulheres que começam a desenvolver entre em curso, é, um sinal que eu vejo claramente quando começa a arrumar lataria, quando, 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 quando começa a fazer botox que não fazia e fazer bronze e, e personal e tomar produtos e, e etc. Assim, vou preparar a funilaria porque já já vem alguma coisa. Mas se nega muito. Então, uma parte da resposta é, nunca se tem clareza. Tá. Sempre se nega. A negação tem três passos. A primeira, eu quero me separar. A segunda, puta, será que é isso? Na segunda, começa uma judiaria. Começa o que a gente sabe como preciso, o tal do acting, atuando. Atua fora de várias formas. Né? Uhum. Então, é, precisa se encorajar para se encorajar tem que destruir então eu vou contar um, um caso se tu me permitir posso claro. obviamente um caso que que mexe um pouco com vocês eu vou eu vou contar um pouco por cima senão de repente isso aqui pode até ser proibido e como, <laughs> e como já faz 19 anos isso acho que dá para a gente contar dando uma disfarçadinha tá. aqui ou ali uhum. Um casal, ele mais ou menos uns 57, era uns 53, a minha idade, muito ricos, eles tinham um, um imóvel em três grandes capitais do mundo, uma delas era Paris, e num determinado momento ela pediu o, um pimentinha, e teoricamente o casal era, era um casal uníssono, um casal com eles. E o que me chamou a atenção, eu tinha tratado o filho desse casal em cocaína. E aí eu, eu vi ele uma vez só. E quando depois de quatro anos, quando eu recebi o chamado, eu não, eu não liguei, lá, eu não liguei quem era a pessoa. E aí de repente eu fiz o um encaixe, eu chego, ele estava lá sentado. E aí eu imediatamente o filho teve uma recaída, né? Me procuraram esse filho foi muito bem, foram 18 meses de tratamento, saiu limpinho, e aí ele, eu gostei de você, eu preciso te contar uma coisa, eu quero que você me ouça. A esposa pediu, ele foi arrumar um cara de programa de 27 anos, profissional, 2 mil euros, servia a é, é, lugares do mundo principados e etc esse cara pediu algumas músicas, na época não tinha pendrive, ele gravou um DVD ele, o, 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 o moleque, do... o rapaz não, o tá. é, e aí quando ele chegou muito cordial, muito bacana e ele começou ele virou e, e falou posso dançar com, com a sua esposa e a esposa olhou para ele ele olhou e disse pode então, peraí, peraí. Então, é um casal que contratou um garoto de programa isso, a pedido da mulher. Isso. E o, e o marido foi de acordo. Isso. Ah. Não, não só foi de acordo, que foi ele que foi buscar tudo. Ah, tá. tá? Ele que organizou. Isso. E organizou Ferrari. Não organizou Jetta. Porque uhum. o cara. Era um moleque de 27 anos a toda prova, né? <laughs> e ele? E, e assim, 2 mil euros a noite. 19 anos atrás? É, você imagina o que, que era um cara uhum, que, uhum. Que, que, se eu dou mais referência, alguns podem juntar tá, tá. coisa mas servia principado mesmo. Uau. Então. Naquele momento, foram poucas vezes que eu... Uh, talvez três vezes que meu centro saiu em ambiente terapêutico. Né? Eu tendo 22 anos, essa foi uma ocasião. E ele começou a narrar o que ia acontecendo. E o cara pediu para dançar. Depois pediu para fazer carícias. E ela olhava, ele olhava e ele autorizava. O cara pediu uh, para... É, para beijar e ele e foi foi bom aquele negócio foi me dando um troço assim eu fui ficando aquela cara de paisagem Você em meu atendimento isso, no aí uhum. com ele e aí isso culmina ele foi contando os detalhes sórdidos culmina com ela não sei como dizer aqui no podcast mas numa posição de cachorrinho invertida <laughs> E, e, <laughs> é e, e por trás ele tra... <laughs> e ela uivava né sem ah, sem então camisinha ele viu a mulher todo tempo com o tudo outro e sentindo prazer tudo usando isso não, não, não. tudo uhum. e, e nesse usado, né? Usados, os dois. é e aí eu eu meio assim eu falei o que que você sentiu na busca de entender mas foi legal uhum. ele disse Cara, imagina, ele falou assim para mim: imagina que nesse momento aqui agora eu fecho as minhas pernas e começo a levitar aqui no teu consultório e fico andando próximo do teto. O ele que falou que isso? Dizer? É. Falei, bicho, ou que eu estava ficando louco ou que você é um cara de outro planeta. Quando eu olhava ela, ela naquele estado, gritando, transando, suada de tudo quanto é jeito ele olhava e falava não estou no meu mundo não essa é essa minha mulher eu estou enlouquecendo meu deus ele chorando ele vira para mim e diz o que que eu faço e eu meio meio bagunçado né de repente me abaixou um santo assim pera casais que começam com uma experimentação assim eles começam aos poucos é a primeira vez que ela traz a condição. Ele foi em busca, fez e trouxe o top de linha. Já foi pro e acontecendo uhum. ele não fazia o corte. Ele permitiu. Ele não fazia o corte uhum. e aí a coisa foi degringolando e ficando sem controle. Uhum. A importância dos cortes. Ele queria. Na realidade eu virei para ele e falei termina o que você começou. Ninguém ia. Para um radicalismo de uma hora para outra, se não fosse para estragar de vez o relacionamento. Então, eu costumo mostrar a importância da ausência do corte no momento certo. Porque se você não corta, você vai conduzindo uma situação que ela vai acabar em descontrole. Isso é uma condição muito natural quando entro na terceira fase da negação, que são os actings. Começa -se a se atuar sem podar, sem controle, e aí a condição começa a tomar um tamanho e sempre vai entrar algo no meio do caminho para predispor a separação, chamado na psicanálise, né, o tal do Winnicott, uhum. que vai dizer do objeto transicional que o bebezinho fica com aquele cheirinho para encorajar que a mãe vai e volta, aí ele vai crescendo. O objeto transicional, que é uma parte dele, que dá segurança a ele, a mãe volta, depois de um dia volta, três dias volta, daqui a pouco virou baú e ele cresceu. Só que o Winnicott postulou, um, um psicanalista e tal, para quem conhece, para quem não, não conhece, um cara da origem da psicanálise, um cara importante que foi tratar bebês, que foi pensar bebês. E nesse momento ele postula que o cérebro, ao se desenvolver, aprende a ter objetos transicionais. Então, às vezes, alguém arruma um amante porque não tem coragem, ou, ou a esposa, ou o marido, porque uhum. não tem coragem de fazer a cisão. Então, o objeto, o cara sai, acha que vai casar, acha a mulher da vida dele, você já deve ter vivido isso algumas vezes, monta apartamento e tal, dá dois anos deu tudo errado. É uhum. porque ela só era um objeto transicional. Uhum. Esse objeto transicional pode ser um curso, Pode ser um grupo de uma imersão, ele conhece alguém ali. Uhum. Pode ser um curso no exterior. Pode ser um tipo de, de formação que vai de encontro ao que o casal preferiria ou, este, ou, ou pudesse estar junto. Num determinado momento, esse, essa grande confusão de não colocar o corte, o limite. Nada mais é que algo que eu vou deixando acontecer para me encorajar. Então, nitidamente, no sete terapêutico, você percebe quando o corte não está acontecendo e está degringolando. Quer dizer, está indo para um caminho de descontrole. Ou seja, a separação já está acontecendo, né? Não está acontecendo no nível consciente, mas o inconsciente já está em acto. Já. Por quê? Quando é que você nota isso? Eu, particularmente, além da ausência de diálogo do silêncio entre o casal quando você olha por exemplo é, um casal almoçando e, e com essa uhum. essa coisa do WhatsApp que foi considerada a mídia mais perigosa que o planeta já construiu né que é quando você fala com o WhatsApp a pessoa ao colocar aquela mensagem e você vai abrir duas horas depois a pessoa já já arrumou aquilo dentro dela só que você vai se dando numa do... resposta com aquilo depois uma vírgula fora do lugar interpretação é, é outra toda uhum. uh, depois muitas vezes o próprio corretor de texto às vezes sai merda né então esse WhatsApp ele começa a ser um mecanismo onde todo mundo começa a escorregar Por quê? Pelo objeto transicional que já está acontecendo. Então, isso é 90% dos casos. É O cara deixa o rastro porque ele encontrou um jeito de. Mas quando o telespectador ouve, talvez não entenda o que é o inconsciente. O inconsciente uhum. existe. Então, inconscientemente, como você disse, já começa a separação. Num primeiro momento, você também vai notar a ausência da admiração num churrasco, num... é sempre uma crítica, não é, mas ele, você não sabe o olhar não brilha mais. Então, quando a gente começa a notar que acabou a ausência do olhar pelo olhar do outro, a ausência do brilho pelo olhar do outro, o outro te vê e você sente uma gratificação para desistir, a ausência de respeito no meio do nada tem crítica. No meio do nada tem crítica. No meio do nada, a ausência de diálogo, não se tem mais troca. Você não quer me ouvir, não quer te ouvir, então eu fico embotado, não falo nada. Não tem nem vontade, né? Nada. Silêncio e ocupação demasiada. Essas cinco coisas, por exemplo, começa, eu Sim. chego em casa, eu tinha trabalho, Sim. chego em casa, já começo a apontar: não tem mais afeto para que o indivíduo tenha disponibilidade de aquecer o relacionamento. Então, se a gente fosse para uma outra coisa que eu falei, precisaríamos de, de um claro. vinho, não só uma uhum. cerveja. Uhum. É para dizer é, os casais, né? Cada vez mais, com essa história do, do vínculo, da profusão de estímulos, da ausência do pai, da mãe dentro de casa, eles vão se tornando mais funcional. O sexo vai perdendo a sua grandiosidade e vai entrando como um mecanismo para um casal que não é uníssono como um mecanismo de destruição. A ausência de corte. Então é muito importante a gente pensar como é que a coisa funciona. A coisa funciona tendo que encorajar o que o casal já sabe. Infelizmente é uma forma melhor do que carregar uma dor crônica durante muito tempo. O casal é, tem gente que eu já peguei caso que fica cego. O marido ficou cego do nada fisicamente fisicamente acordou de manhã estava embaçado conversão, correu né? conversão histérica. É, correu <laughs> bá, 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 mais que a conversão perdeu a, a perdeu mesmo viu perdeu, perdeu. não chegou até hoje não não S não acredito deu um problema na é, genético e tal não sei o que deu um problema na retina descolou nunca mais ele vê 5% com uma lente assim e separou não separaram mas olha o que tive que sofrer, perder até a visão, visão. para isso. Para quem nos ouve, uhum. como o universo é psi, para nós é muito comum pensar que isso pode existir, existir inclusive, num nível que interfere na fisiologia. Né? Como vocês já podem ter visto, uma boca que entorta, uhum. que o indivíduo não consegue falar e, e vai passar depois uns dois meses e assim por dentro, que a Lisandra chamou de conversão. Né? Com... A energia que precisa sair se volta contra o organismo do indivíduo. Sim. Você, para gente finalizar essa pergunta, tá? Foi incrível a sua explicação, principalmente sobre as etapas da negação. Eu acho que, como você falou, não dá para ter clareza, mas se perceber é um caminho. Uhum. Você acha, Nando, que quando a pessoa questiona ainda o amor... Eu tô te perguntando isso porque esses dias eu vi a Maria Homem dando uma entrevista e ela, e ela disse... Não, porque se a pessoa... Ela disse, tá? Se a pessoa questiona, eu ainda amo? Eu, será que eu ainda amo? Ela disse que se você chega nessa nessa nesse lugar, você precisa se perguntar se você ainda ama, é porque você não, não existe mais amor. Ela disse isso, tá? Uhum. Você acha que é assim? Você acha que é assim que se dá, assim... é, é... É claro a gente saber se a gente ama ainda um parceiro ou uma parceira ou não é possível ter essa certeza absoluta? Aham. Eu acho que o narcisismo que mora dentro da gente, é, né, a nossa parte narcísica, que ela é, por um lado ela é importante para nos proteger, então a gente chama de é, mecanismo narcísico funcional, ou quer dizer um cara que teve uma mulher um, um homem que teve uma mãe muito presente, amorosa, amorosa até o primeiro ano e meio de vida, a gente vai desenvolver as defesas narcísicas. Quer dizer, uhum. Vou dar uma palestra, uh, co comunico, falo, termina, me jogam um tomate, vai. Eu não posso desmaiar, não posso começar a chorar numa negociação. Uhum. Então, nasce uma defesa narcísica, tipo, é assim mesmo, não é para vocês nesse momento e ela é importante. Uhum. Só que nessa defesa narcísica, a gente quer regredir, a gente quer voltar a um amor que não existe mais. Mas você amou. E se amou, existe um lugar. É como presi um presidente. Uma vez presidente da República, você não pode mais chamar ele com outro nome a não ser seu presidente. Uma vez foi, igual rei. Sempre será. Uhum. Então, um amor que existiu, ele existe. É importante a gente entender ele que construiu você, mas são cinco tipos de amor e a gente quer sempre em busca daquele amor edílico, daquele amor é, é fantástico que me toma que não existe. Uma das coisas que vai acontecendo com a maturidade é que a gente vai aprendendo a se desapegar e apegar com muita mais facilidade. Uhum. Então a gente precisa colocar ou trocar. Uma, uma coisa narcísica que a gente tem será que eu amo se você tá perguntando se ama você ama mas talvez já não há mais aquele que, amor é. inicial então é um amor da sua vida que ocupa um lugar e que é natural que mude né o tanto amor quanto casal Sim. tem tem uma máxima para para psicólogos né nós nós de fato, a gente se barra por isso toda hora, as coisas têm que mudar para que elas se mantenham as mesmas. Então, se a gente entende Nossa, que eu não. É, essa frase é foda. É foda. As coisas precisam mudar para se manter as mesmas. as mesmas. Para se manterem as mesmas. No que diz respeito ao relacionamento, é incrível, porque uh -huh. é de um continente mesmo, essa frase. Que é. Diz muito né, sobre. Uh -huh. Então, para responder a pergunta, eu diria assim, a gente está mais hoje voltado a confundir amor com desapego do que entender que o amor apega. Então, a gente escapa da possibilidade de entrega afetiva com medo de ficar refém a uma escolha que eu gostaria de fazer. Em vez de eu pensar, vamos com isso aqui até onde for saudável para os dois antes de começar a se judiar, porque esse amor tem um lugar. Essa é minha vida verdadeira, o amor fato, o amor de fato, o amor que é essa vida que eu tenho, que hoje não tem mais aquela intensidade, uhum. que eu não fui capaz de revigorar, que eu não fui capaz de nutrir, ou que o nosso tempo se foi, uhum. mas nunca ele e ela se foi um da vida do outro. Na sistêmica, você sabe, a gente vai carregar uhum. pedaços. É então, entender. O amor, ele termina. Na realidade, a gente deve pensar, nunca um amor vai terminar. Ele vai mudar de jeito. E a nossa busca vai ser buscar um outro jeito. Se o casal, não, ou um cônjuge não acompanhar. É, é por isso que eu entendo... Eu acho que amores são amores pelo resto da vida, de outro jeito. Uhum. O que a gente tá atrás do nosso narcisismo é uma regressão adolescente, é tudo junto, é. é o que a Klein Não chama é de aquela completude do seio materno, né? É... Que a gente só vai sentir. A Klein fala que o que nós buscamos na vida adulta nos relacionamentos é aquela sensação que a gente teve, que é o único momento da nossa existência, então que nós vamos nos sentir completos, plenos, que é aquele momento do acoplamento no seio da mãe. Aquele é o único momento da nossa existência que a gente se sente pleno. E aí a gente chega na vida adulta e a gente busca isso nos relacionamentos. Só que isso não é possível, porque o outro não é só o seio bom, né? O outro é o seio bom e o seio isso ruim. O que eu ia dizer? Isso. É, o só registro está no o... prazer. Isso. Uhum. A gente só quer o seio bom e a gente, o amor romântico diz disso. né? Que o amor romântico é bom. As pessoas falam, não, mas se está é, fazendo mal, se traiu, é porque não ama. As pessoas esquecem que, por amor, as pessoas até se matam, né? Em nome do amor. Inclusive, inclusive traem. Inclusive traem, em nome do amor. Uhum. Então, ela diz que, quando a gente chega lá na vida adulta, a gente se dá conta de que isso daqui não será capaz em nenhum outro, né? Não, não existe essa esse seio bom da mãe... Essa, essa plenitude é só nesse primeiro momento da nossa existência. Ela chama isso de. É quando então nós atingimos a nossa maturidade afetiva, e ela chama isso de realismo depressivo. Ah, sim. Quando a gente se dá conta de que nenhum outro vai ser a nossa. tampar o nosso furo, né? Tampar o nosso buraco, ou ser o nosso seio bom. E às vezes, quando eu tô lá com as minhas alunas, né, e elas falam. E dizer isso é quase que bruxante, assim, né? Então não tem nenhum outro que, que vai me dar essa sensação. Não. A gente só tem essa fantasia que o outro pode preencher esse buraco. Mas o buraco ele, ele é estrutural, ele vai estar sempre ali. Uhum. Né? Mas eu, eu tenho coisas para discorrer sobre isso. Assim. Oba! É que na, na literatura é igual, ler, é igual uh, a, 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 a Bíblia, o Evangelho. É o livro de menos criatividade que o ser humano já construiu, porque ele não é mudado há dois mil anos. <laughs> então cada um dá uma interpretação, <laughs> né, para algumas coisas e, e tudo funciona e funciona de fato, né, que o, o mecanismo a gente nasceu a partir de histórias. Então a mesma coisa quando a gente lê o, a psicanálise, dependendo ou se familiariza com os psicanalistas de origem, né, que, que muitas vezes é uma leitura, muitas vezes é um trabalho. E, e dependendo do estágio de formação que o indivíduo está, ele lê uma coisa diferente do que ele leria lá na frente. Uhum. Né? Então, se a gente pega esse contraponto do estado depressivo maior e do estágio depressivo menor, depressivo maior a patologia, uhum. depressivo menor um estado deprimido tão intenso que você se dá conta que você é sozinha. Nesse momento que é uma nova leitura de Melanie Klein, que é amar é aceitar que você também é dependente do desejo pelo outro. Uhum. Se você não assume isso, o narcisismo da gente é, é, equivocadamente nos dirige para uma coisa e ele não funciona mais. Você vai buscar essa falta em outro. Uhum. E, e sabe que para falar em amor, eu, que, eu venho questionando bastante, né, porque eu, tô, eu, eu já me relacionei seis vezes, bastante entrega afetiva, fui casado 25 anos com Letícia, com a primeira, com a Cíntia, dois anos, fiquei três anos aí na, na farra. Vai mudando a idade da gente, a gente vai entendendo que a gente não pode ter medo de se entregar, porque para quem tem a vocação amorosa, sem ter um outro para se doar, o indivíduo fica vazio. Então, mesmo que o outro não complete, um estado amoroso é sentir que você não pode ser sozinho. Esse, essa ideia que a gente tem que pensar é até que ponto o outro me deixa feliz? A ponto da minha infelicidade. Então, o outro completa. Ah, o, o Edu me deu um feedback no, no podcast da Aaron Berg. Ele disse assim: Cara, eu não vou te chamar mais. Que você vem com umas viagens e, e você fala umas coisas é que, que você ninguém. Para é, não ser pernóstico, né, uhum. falar difícil é. Se a gente não entender que a gente tem que ter medo de perder alguém, que a gente tem que olhar esse alguém como se fosse um anjo que desceu do céu para te salvar. Das merdas que você faz, a gente nunca vai se abrir para um novo estado de amor. Porque a gente precisa de um outro. Não que a gente vá conseguir. A gente só vai precisar a vida inteira. Para quem tem a vocação amorosa. Né? Para quem aprendeu e entende que é importante amar. Então, quando eu fico. Puto com, com, por exemplo, hoje estou namorando a Adriana, fico puto com a Adriana, e daqui a pouco começo a pensar em algumas coisas e falo: Puta, melhor com, pior sem. Melhor <laughs> com ela, pior sem ela. E de repente eu me dou conta, mas encrenca sou eu. Porque nesse caso ela uhum. tem razão. A falta imprime a busca. Então eu diria que sejamos faltantes, humildemente, né? que sejamos humildemente faltantes. É né? sempre vai faltar, sempre a gente vai buscar no outro e isso que torna a vida desafiadora, porque uhum. nunca o outro vai suprir, uhum. mas sempre eu vou precisar. Nunca, aliás, o outro. Exatamente essa é a função dele, né? É. Te mantém satisfeito Exato, claro. De qualquer um. Mas é isso que eu vou dizer. A maturidade pede para a gente entender que a falta, ela é uma contingência, sabe? Uhum. Tem, eu, eu descobri um cara e você conhece ele, muita gente, que é o Simon Sinek. Há 17 anos atrás. Agora ele soltou um best-seller o ano passado. É, ciclos finitos. Uhum. Esse pensamento, que ele tem essa manha, ele uhum. tem uma cara de nerdão, né? Do que, eu olho ele, parece o Garibaldo do, do, do uhum. Vila uhum. César uhum. De antigamente, uhum. para quem é da nossa época. É, assim, mas ele tem uma habilidade, né? ele é cientista de pôr, às vezes, uma coisa tão. E ele diz assim: a vida é feita de relacionamentos de dois tipos de ciclo. O ciclo finito e o ciclo infinito. Se você olha uma situação com ciclo finito, eu cito, é, eu treino, treino desde os 13. Eu nunca vou deixar de treinar. Aí eu preciso fazer uma cirurgia, fico 30 dias sem treino. Se eu encarar isso como um ciclo finito. Treinar, meu Deus, meu Deus, eu vou engordar, porque é finito. Dá uma, dá uma sensação, eu vou parar de treinar aos 60. Não, não vou parar de treinar, eu vou mudar as modalidades. Uhum. Na hora que eu olho isso como um ciclo finito, eu intensifico a dor. Na hora que eu olho isso como um ciclo infinito, treinar para o resto da vida é uma contingência. Uau, é o que 40 anos atrás os casais tinham é que um relacionamento era visto como um ciclo infinito hoje não mãe. hoje não então um pouco intensifica tudo é, intensifica tem que sair dessa tudo, né tudo. E, e você deve viver isso às vezes uhum. chega casais famosos que que sentam uhum. eu quero aqui e você vai vai blá, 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 aí você vire causa uma dissonância que é, uhum. que é uma técnica é realmente eu tô, eu percebo que vocês vão ter que se separar eu realmente noto que não tem. Não, mas nós estamos aqui para ver se dá. Você acha que não? Então, na realidade, a, a gente tem uma coisa voltada à esperança, mas não uma escolha. Escolher um ciclo infinito é aprender a viver com a falta. Quer dizer, vá buscar o complemento em outras coisas, mas não como forma de punir o outro. Isso é uma grande dificuldade do casal moderno. 40 anos atrás se aprendia. Quer ver? Hum. Eu estou tratando. São, são quatro irmãos. Hum. E, e o, o pai e a mãe e tal. E aí eu fico aqui cuidando por conta dos Sim. estímulos e das dicas. aí Ela tem 67, ele tem quase 70. Puto empreendedor. Hoje é, saiu de uma coisa, hum. de, um, de um veículo pequenininho. Para 1,2 bi. O grupo é enorme uhum. e tal. Uhum. E aí, entrevistando, fui fazer uma governança psicológica, né? uhum. por cima, vendo o que está acontecendo, para entender onde mexer. E aí, ela falou na entrevista assim: ele sempre foi mulherengo, sempre dava as escapadinhas para lá e para cá. Era um rabo de saia ele não conseguia ver. Quantos anos de relação? 50 Sim. anos de relação, 48 Ciclos anos infinitos. de relação. É, entendeu? Uhum. Então, eu, não tô, eu tenho que tomar um cuidado nos podcasts, porque isso não é machismo. Claro, né? claro, claro. Era a forma como era entendido, né? é, é, é igual o pai mais velho que fala, ah, filha, essa menina vai te dar dor de cabeça, transe, manda embora. Uhum. É, entender isso, eu me lembro, meu pai, uma vez, eu, eu dentro do Fusca, eu falei, pai, você acha que eu tinha nove anos de idade antes? Né? Eu tinha onze quando ele morreu. Pai, você acha que, que um homem é, precisa ter outra mulher? Ele vira para mim e fala assim, mas é claro, né, meu filho? <laughs> Não acredito. Puta, eu fiquei. Sério? Olha, até hoje isso foi objeto de análise hum. para entender: era um mundo que entendia questões matrimoniais como uma contingência de passagem. Hum. Hoje é assim, fez. Pom... Mas quem disse? Quem disse que vai ser feliz do outro jeito? Quem disse que não pode Sim. ser feliz assim? Sim. Quem disse que isso não é puta armadilha para tua vida? Quem disse que isso não é só um encorajamento para você encontrar uma outra coisa para fazer? É, é muito complicado, né? Aliás, como dizia Freud, trouxemos a peste. Pode ser tanta coisa, né? Uma. Eu vejo assim casar outro dia, outro dia. Ó, hum. Tem três semanas. Eu voltei com ela depois de 25 anos. Oi? Eu... Cara, não fala não, isso, não velho. Depois 25, de 25 anos separados. É, uhum. E voltou. Como eu separei 25, eu, né? 25, eu falei: meu, com 25 já estou em 7,5, 7,8. Você tá louco. Puta merda, eu acho que não. Mas é assim que a gente vê. É, que louco, né, Nando? É, existe uma nova autorregulação Sim, onde existe. o sexo é um entretenimento. Onde o amor é cumplicidade e admiração. É, amar é diferente de ter sexo, uhum. que é diferente de casar. Uhum. Essa confusão é um grande desafio para nós precisarmos na vida pós-moderna. Eu acho que não só para, os, para as pessoas, né? porque é, portanto, é isso, o, o sim, relacionamento mas... mudou mais nos últimos, sei lá, 50 anos do que nos últimos 5 mil anos, é, entende? porque é. antigamente era muito simples, era isso, eu sei que eu vou casar aqui, porque nosso casamento é um contrato de interesse, você vai ter aí seus rolos e tal, e a mulher fazia ali o papel dela, o homem de provedor e estava tudo claro. Mas, mas você percebe como a gente fala? Ah. Ó, você virou e disse assim, é um acordo de interesse, não era era um acordo de troca de troca é. mas outras trocas Sim. entende por quê porque sei lá minha família tinha terras e tinha interesse nas suas terras então era uma conveniência era uma coisa meio articulada eram é. contratos aí isso no período clássico aí veio o período romântico e aí é onde a gente tentou colocar o amor e o sexo na mesma relação isso mas e a gente quer se realizar nas relações é. mas volta lá ah. volta lá atrás quem disse que esse interesse não seriam os objetos de troca, de troca na época? Então, quando a gente usa a palavra conveniência e interesse, culturalmente ela não pode ser colocada. Uhum. Isso é interesse, conveniência, para nós hoje tem uma pejoratividade que, no ah, início, entendi. é igual na África hoje. Uhum. É, eu vou casar depois que ele tiver 30 bezerros. Isso. É, isso. Quer dizer, é uma condição é, da escolha. É como se eu, se eu uh, encontrasse alguém apaixonado que fala uh, nós, oveia, é, é, que não sabe fazer conta... Que quando se veste, se veste com um com, estar de pijama, e, e quer dizer, o mínimo que eu espero é uma reciprocidade social. Então, dizer não é conveniente, não é interessante, não, não é para você, porque uhum, para ser precisa ter, um, precisa ter uma condição de troca. Uhum. Então, isso a gente precisa pensar, não é pejorativismo, claro. é o interesse imprime vínculo. Uhum. vínculo é necessário para entrega afetiva. Quando a gente pensa isso, a conveniência é a entrega afetiva. Claro. Pelo interesse. Uhum. Então, você não vai se interessar para alguém que é banguela, que, que né? Uhum. Então, essa troca vai promover. Agora eu estou pronto para me entregar. Agora eu. Então, o que eu estou fazendo é, é questionar. Eu, eu me lembro, eu no Jô Soares, aí ele falou, é, é, hoje nós temos... Uh, hoje o sexo está tendo outras orientações e a gente briga pelo, pelo padrão que são os dois. Hoje são mais, eu falei, são sete. Uhum. Ele falou: sete. Eu falei: hetero, masculino e feminino, uhum. homo, masculino e feminino, bissexuais assexuados e transexe. Uhum. Aí veio o tran, transgênero, uhum. aí o cross uhum. que são homens, que se tivessem mulheres, são homens. Aí vem os pansexuais, os demisexuais de, tem mais de 70, 70 tipos hoje. hoje. Então, a gente precisa acompanhar isso. É, o sexo tomou um outro lugar. Sim. Sexo, às vezes, é experimentação da escolha. É, sexo, às vezes, é um entretenimento. Está aí o um tema para um outro podcast. hein Qual é? Sexualidade, gênero, como é que a gente vive isso? A hora que você Não quiser, é? Dando Deus certo do céu. eu vim pra cá, a hora que você quiser. Meu Deus, já estamos aqui há mais de uma hora falando, né? Que pena Jura. que a gente tem que acabar. Muita Meu tempo. Meu Deus muito do céu, tempo. como é bom, como é bom, Muita como é tempo. bom. Olha só, última pergunta para você responder assim de bate pronto, tá? tá? Antes só do que mal acompanhado. Não, antes mal acompanhado do, do que, que só. só. <laughs> Com muita conhecendo, convicção. conhecendo você, eu sabia uhum. que às vezes você É o seguinte: você aguenta o tempo uhum. que der para ser bom. Agora, ficar escolhendo. Eu vi outro dia: o U falou assim? Ela é legal, te respeita, tem um sexo gostoso, te ajuda com grana, cobre tuas contas? Está ótimo. Eu falei, Vou. Eu falei, é, é isso que eu digo, a, a, o mundo se horizontalizou. É, sim, sim. Então, preto e branco não tem, são as variâncias, né? Chumbo bem escuro que parece, preto e, e, e gelo que parece branco. Hum. É, um, é um espectro assim. Existem pessoas que amam, traindo. Existem pessoas que amam ficando. Uhum. Existem pessoas que amam trocando papéis. Então, é essa a era a última que pergunta. come o cara, Você... o cara que dá para mulher. Você acredita que é possível amar mais de uma pessoa ao mesmo tempo? Ah, sem dúvida. Sem dúvida. Sem dúvida. Eu também concordo. É, só que a gente não pode consider, é, desconsiderar que são cinco tipos de amor. Tá, mas esse seria um papo propósito no pro podcast. Próximo. Cinco então, tipos de amor. De, sim, tá porque o mesmo amor em duas pessoas, o cérebro não aguenta ter. Fica aí a dica. Olha, pro próximo. ficamos aí com o looping ah, pro próximo é cinco, podcast Cinco Tipos você pode de ter Amor. Um outro no outro, tá? Tá bom, é ok. Isso. Nando, obrigada. Imagina. Obrigada pela, essa, enfim, pela infinita quantidade de conteúdo maravilhoso que você entregou aqui. Obrigada pela tua amizade. Obrigado pelo ser humano que você é. Obrigado pelo profissional que você é. Porque. Você não só impacta a vida das pessoas que estão ali em, em, em torno de você, mas eu acho que você dá a capacidade dessas pessoas que estão perto de você se tornarem pessoas melhores. E assim, eu também, essas pessoas também podem se tornar pessoas melhores. Então, parabéns pelo homem que você é, pelo profissional que você é. E obrigado. E me sigam lá, Nando Garcia Psi. Então, vai lá, diz, suas tá redes sociais. Nando Garcia Psi. No, daqui a pouco estou voltando para o YouTube. Então, Luiz Fernando Gra Garcia Oficial, no YouTube. Aí meus livros aí, www.editoragente, é só entrar lá e tal. E eu acho que é isso, aos poucos. Aí tem os, os cursos, agora tem uma imersão comigo de dois dias. Boa, fala 25 um e 26 de novembro, tá. exclusivo para empresários. Onde né? eles podem achar informações? Ah, lá no link da bio, no clica da bio. lá que vai direto para uma okay. página, minha equipe entra em contato. Então, informações sobre o trabalho do Nando, as imersões, clínicas, setting... Uh, livros corre lá arroba Nando Garcia Psi né isso, isso. Nando, Garcia Psi. Nando Garcia Psi tudo junto no Insta ou Luiz Fernando Garcia no Google que tem também a página dele beijo beijo um prazer para me <risos> <risos> chamar vamos para frente boa Cadu